pessoal, hoje estamos indo lá em Portillo e agora nós paramos aqui nesse local, o pessoal tomar um café, desfrutar um pouco essa paisagem. E aqui nesse local é muito comum também o aluguel de trajes para quem vai esquiar. É opcional, não é obrigatório que a pessoa alugue o traje. Lá pode fazer fotos, aproveitar da estação, da paisagem lá em Portillo com a própria roupa que a gente está indo. Mas quem quiser aproveitar e esquiar com os trajes alugados, também é possível. Então aqui neste local tem aluguel de trajes e a gente vai mostrar para vocês um pouco desse estabelecimento que faz o aluguel. Dali, pessoal, bom dia, sejam bem-vindos aqui no Rosales Aventura, nossa loja de roupa. Cada peça custa 8 mil, a luva custa 5. Se levar o kit completo, a gente faz a 25 mil pesos, tá? Eu hoje estou indicando mais a bota. A bota é importante para caminhar no gelo e a roupa é de acordo com a necessidade de cada um. Ela é térmica e permeável. Ou é para não... Isso, é ou para não molhar ou para não passar frio. Se a pessoa não está disposta a fazer atividade no gelo ou não tem tanto frio, não tem tanta necessidade. Mas a bota e a luva, que são as extremidades do corpo, sim, eu acho importante, tá? Então sejam bem-vindos. Qualquer dúvida, o pessoal está ajudando aí a se vestir. Aceitamos reais, pesos, dólar, pix. E é isso aí, sejam bem-vindos aí. Qualquer coisa, estamos aí. Aqui estão as roupas, pessoal. Para aluguel. Botas, casacos, esquis. Que tem de tudo, pessoal. Pessoal, nosso amigo daqui da loja, por coincidência, é um gaúcho, Rio Grande do Sul. Veja como o mundo dá voltas. E como ele fez a gravação para o nosso canal, em participação e amizade, disse que a gente poderia pegar um traje ou um calçado sem precisar fazer o pagamento, em colaboração com o nosso canal. O que, que a gente fez? A gente escolheu a bota e não os trajes, porque a gente já está bem equipado hoje. Senão a gente escolheria também os trajes. Mas a gente está bem agasalhado. Vejam, uma dica para quem viaja para lugares bem frios. Utilizem, mulheres, utilizem sempre calça leg por baixo da calça. Ó. Eu vim assim. E de preferência, meias bem quentes. Eu vim assim, então tô utilizando apenas a bota. Senão eu me equipava mais. Valeu, fica a dica.
Portillo! Vou proteger o nosso amigo que tá com muito frio. Ai, que amor! Isso! Agora ficou top, hein, Cris? Aí, ficou top, hein? Show! Estamos em Portillo. Laguna del Inca, considerada uma das lagoas mais antigas das Américas. Fica no meio da Cordilheira dos Andes. A lenda da Laguna del Inca. Conta a lenda que um Inca morreu nessa região. Em algumas noites de lua cheia, escutam-se lamentos que perturbam a sua quietude intocada. Talvez seja um encanto que produza esses estranhos lamentos. A lenda conta que é a alma do Inca que volta a vagar sobre o túmulo lacustre em que sua amada princesa, sepultada após cair tragicamente de um precipício durante uma festa de caçadores reais. O Inca acreditou, com sua alma de poeta, que nenhum sarcófago humano seria comparável àquela sepultura. Hotel Del Portillo. Aqui é muito lindo. Ô, Cris, que lugar, hein? Fascinante, hein? Vamos, vamos! Pessoal, vocês devem ter observado que eu tô com a voz um pouco rouca. Isso é devido à altitude que nós estamos desde que chegamos aqui no Chile. A minha voz ficou comprometida devido à altitude e também ao frio que nós estamos aqui, né? Deve nessa região. Qual a temperatura? Deve estar que tá muito frio, né? É verdade. Hoje tá fazendo aqui por volta de uns 2 graus, mais ou menos. Começou até a dar uns flocos de neve, né? Pouquinho, não, nem aparece agora na minha roupa, mas tem pequenos floquinhos de neve. Tô de óculos escuro, porque o sol, quando bate na neve, faz um prisma, reflete, também machuca, queima o rosto. O sol queima. E protetor solar é importante também, né? É importante. Quando as pessoas vão em lugares com neve, também é importante passar protetor solar. Óculos escuro e protetor solar. Isso aí. Vôlei na neve. Não, estraga a bola de vôlei. Aí vai. Vai, vai pra cá. Vem pra cá. Fantástico a vista, vale a pena cada momento. Olha o teleférico lá ao fundo. Tá começando a nevar aqui. O
Los Caracoles. Aqui de cima a gente tem toda a vista do Los Caracoles. Essa estrada é fantástica. Chamada assim pela quantidade de anéis que faz no formato de caracol. Aqui é a curva 17, a melhor vista. E aí galera do canal, aconteceu um perrengue na estrada. O pneu do nosso ônibus furou, arrebentou total. Já estamos quase uma hora parado aqui. Isso acontece, né? Isso acontece. Mas fazer o quê? E agora começou a ventar, tá ficando frio. Tá menos 2 graus agora. Tá horrível a sensação. Volta a nevar agora. Ainda vista ali atrás, ó. Aquela montanha ali tá fantástica. Tá valendo. Vou voltar pro ônibus que tá muito frio. Vambora. Para vocês por o dia maravilhoso de hoje. Além de tudo, aqui na Smart Tour nós fizemos um piquenique com muito carinho e que sai do fundo de nosso coração para deixar a vocês recebidos como em casa. Lembrem-se que aqui no Chile é sua casa e vocês podem vir quando vocês quiserem e sempre estamos aqui de braços abertos esperando a vocês. Me perguntaram por aí que é o que tem nosso piquenique. Teremos vinhozinho, efetivamente, Cabernet Sauvignon da 120, maravilhosa seleção, pero também temos um pisco peruano sour. En ese caso de aquí, ese no es pisco chileno, es pisco peruano, son diferentes. Experimenten, façam o teste. El otro es igualcinho, señor Tejado, es también sour. Excelente, porque tiene varios tipos. Pessoal, recomiendo experimentar, es maravilloso, pero se preparan que van a botar como en ese ônibus después de beber eso. Eso, gente linda. Gratidão por el día de hoy, más una vez, y sean bienvenidos más una vez en nuestro país. Y nos vamos nos despedindo de este vídeo. No mesmo local onde fizemos o piquenique e também onde as pessoas alugaram as suas roupas para ir até Portillo curtir esse dia maravilhoso na neve. Se você curtiu esse vídeo e esse dia conosco, não deixe de dar o seu like para fortalecer o canal e para o YouTube entender que nós geramos valor. Se você não é inscrito ainda no canal, se inscreva, ative as notificações, um abraço, um beijo e até o próximo vídeo. E não esqueça, venha para o Chile e se inscreva no nosso canal. Isso aí. Tchau. Tchau.